rapaziada, sou eu de novo. Dessa vez vou fazer uma açãozinha diferente para vocês. Vou colocar para três públicos. S10, primeiro aí, ó, S10, com suspensão a rodas aro 24 e lotada de som. Olha. Chevette mais 30 mil. Se liga no motor de Chevette ou 100 mil no Pix, é você que escolhe. Pera aí, vem comigo. Bora, rapaziada. Olha lá, ó. Chama. Rapaziada, bora dar sequência nos trabalhos aí então, né, Bocão? Já fizemos, iniciando mais um videozinho pro canal. Já chega chegando aí, ó. Dá seu like, curte e compartilha. Galera, vocês estão ligados que eu sou amante da adrenalina, né? Todo mundo que acompanha aí tá ligado, né? Eu gosto de ter uma emoçãozinha. E essa Dodge aqui é igual aquela outra que eu tinha. A bicha, ó, anda muito, mas corta de 170. A outra cortada de 170, essa de 168, ó. Ó, tá cortado, não vai mais não. Ô, louco doido, aí vem um cara no Mitsubishi. Só abre a seta e vai embora, eu não dou conta não. Cê é doido. Então, diretamente de Beverly Hills, tamo indo ali, né? Tamo indo ali, agora mesmo. Acompanha o videozinho aí pra vocês verem o que a gente vai fazer, aonde que eu tô indo. Mas vocês estão ligados dos nossos parceiros, né? Então acompanha aí o videozinho pesado. Ó, quebra-mola, bonecão. Ó, quebra-mola, bonecão. Ó, meu Deus! Fechou, turma? Já vamos. Ai, esse aqui já tá aí. Tu. Já vamos chipar aí a bichinha, né? Então vocês estão ligados o que vai acontecer. Olha o videozinho aí, ó. Belinha lá, ó. Hã? Bora então se jogar. Acompanha o vídeo, que o vídeo é pesado. Coisa que eu gosto. Aí, galerinha, ó. Chama. Tá acontecendo. Jogamos no chão todo o escapamento original já, ó. Jogou todo o escapamento original no chão já. Tirar o estepo. Opa! Tudo que dá. É? Como é que é? Qual carro a programação vai colocar? Esteja tudo que dá. Henrique Bocão. Então escreve assim, ó. By Henrique Bocão. É. Programação do Bocão. Esse aí é o cara vai. Ô, você quer esteja 1, 2 ou 3? Não, da do Bocão. Esteja Henrique Bocão. É isso aí, João. E aí, galera. Botar o Instagram dos meninos aqui também, ó. Do Ferrojinha, do João e do Fábio. Fala aí, doidinho. Tá entendendo? Meu net é duro, viu? Duro. Como é que é? Quer falar? É duro demais, fio. Fio. Bocona de 5 polegadas, né? É. Essa aqui, galera, é produção própria dos meninos aí. Produção G-Diesel. Produção G-Diesel. Precisou de escapar, né? Chama nós. Chama. Tem gente que às vezes não quer chipar, mas dá pra tirar só os codes, né? Os codes, tirar o limitador. Limitador. A minha outra era tirar do limitador. A gente tira atrás do pedal, faz os codes de luz. Que ela, quando você liga o farol alto, ela desliga o farol de milho. Tomar a apanhadeira ali que eu tenho tique. E a gente coloca calibre TPMS com monitoramento dos pneus. É porque. 35 libras também. Isso, porque aí dá pra você andar com 35 libras. Porque você anda agora, tá com 70, você tá doido. Eu vim dando coisa de lá aqui. Se abaixar de 50, ela acende luz no painel. A gente calibra pra 35 pra não acender luz. Tira o limitador, atrás do pedal, tira o bip do cinto. É. E faz os coisinhos de o luz. O principal, que você não viu o barulho naquela hora que eu cheguei ali de cinto? É. Eu não sabia o que era cinto, tinha uns 10 anos já. Aí, por exemplo, essa caminhonete que você dá o farol alto, ela desliga o milha. Ela não vai desligar mais também, né? O LED pra ficar ligado com a minha luz sem precisar. Só não dá pra fazer as baianagens igual um amigo meu tá fazendo aí. Um amigo meu tá, pegou umas luzes que o povo jogou, caiu do lameiro de um cara ali, foi ali e colocou no meio das rodas. É. Vai bloquear nós, vamos lá. Colocou foguinho aqui atrás da Dodge Ram. O cara colocou foguinho atrás da Dodge Ram, amigo meu aí. Vou citar nome, não. E a caminhonete dele é estilaminha aqui. Qual é essa? É, estilaminha aqui. Até a cor é igual. É, galera, depois nós vamos filmar pra vocês. Então, nós vamos fazer stage bocão. E estamos colocando a descarga aí, ó.
É os guri. Programações João Gedeso. É o cara. Bora. Aí, galera. Vamos fazer o teste aqui. Aprovada? Aprovada. Tô top, viu? Galera que tem RAM aí pode chamar nós. O seguidor do Henrique tem desconto. Aí sim. Não só pra RAM, pra qualquer carro tem desconto. Qualquer carro, exclusivamente quem tem RAM. Como a gente é especialista em toda linha RAM, exclusivo quem tem RAM. O caminhonete tá aprovado em seu coração. Tá aprovado. Aí, galera. Se liga. Ah, escapamento full inox até lá no motor. Que doido. Bora, agora então tá com stage 2, já diz, carga foi inox e tirar todos os cold aí, que é farol de milha, quando você dá farol alto ele desliga, então não desliga mais, bip de cinto não apita mais, tem mais algumas coisinhas. Ô Jeff, farol alto, bip de cinto. Luz alta e luz baixa com milha, bip do cinto off, limitador off. Limitador porque essas caminhonetes corta de 168 original. É, o monitoramento dos pneus, que é pra 50 libras, se você baixar ela sem luz no painel, a gente abaixou pra 35. Pode andar com libras mais baixas para caminhonete andar mais macio. E remap stage 2. Eu adorei. Remap stage 2. A gente fez correção GGR, DPF e o ADBlue, que é o Arla. Ó, oh, fala baixo. Fala baixo, desligou o Arla. É os gorei, galera. Que top, ó. É NG Dias, meu patrão. Vamos filmar pra vocês aí. Atuado. E o Zé lá? Ah, que era no portão. Preço isso aqui não. Olha os Chuck Norris aí, ó. Cara, é louco, velho. Ei, não tá o cinto. Raquel, ó. Tem aqui. Tem o cinto. Ré da motoqueiro! Sai! Todo dia que você tá comigo, o motoqueiro quer socar na frente, ó. Olha lá. Ninguém é doido pra bater de frente, né? Não. Viu, já deixei ela bloqueada pra ela girar só até 3.500 RPM. Ah. Senão ela quer dar mais final. Eu sei que você é doido. Um limite. Só até 3.500 giras. É pra dar uma amaciada no motor também. Só até aí. Depois do lugar. Tá muito rodada, ó. 520 km. Já tá. Já tá tomando. E aí? Bravo. Operação suicida, você tinha. Tem uma gordinha lá na frente. Ó, você tinha que ir comigo lá na 116 lá, né? Ó, tem que bloquear minha mãe nesses scores aí. Uma vez esses scores aí ficam brincando comigo, tudo que eu andando com vocês 200 por hora. É? Aí, aí a hora que você tira o pé um carinho, parece que você tá andando só de 180, 190, parece que ela tá andando só de 120, assim, ó. Aí. Quando eu tô sozinho, como é que tem que fazer? Como é que faz? Uma GoPro, bota na cabeça. Você vê se tá 150 por hora pra estrada. É, isso aí nela é que é o top, né? Você anda, por exemplo, a 160, você parece que tá devagarzinho. Será que é aquelas polícias, galera? Rodoviária aquela hora, só. Era rodoviária. Chama, o Fio, essa caminhonete é mais duro, viu? Mais duro um pouquinho, viu? É pra hora doidinha. Viu, me grava uns vídeos top com o bocão. Ó. Ah. Galera. Ele não tá andando, que é o Fábio também morre mesmo, ó. Eu ainda sou meio dominique. Você é dominique Toretto? Sim. Essa aqui é a boa de fazer? Hã? Vai, não faz. Aí, se não faz. Vai aí. Segura só. Segura, ó. Boa de fazer. Gostosinho aí. Sai de lado, só. Tomar banho na soda. Tem que escutar minha mãe, não posso ficar andando com vocês, não. Cara, é boa de droga. Chava. Chava.
Olha a ferrugem testando a caminhonete. Ó, tem buzina nesse. Ó, o bichona. Se ele gosta da cara velha dele. Não fez o barulho? Ó. Fica duro aí que o ano que vem eu te vendo ela. Vou só virar o ano. É porque a comprei naquela trem que você dá um tiquinho e a prestação final vem aqui é bololô. Aí você se vira. Aí. Aí o pessoal aí, ó, sai no canal aí. Como é que é seu nome, ô, Tio Knorr? Victor. Aí, ó. Então é dois Victor, então. Dois Victor. E, ó. Lucas. E a moça? Adriele. Adriele é a menininha. Ó. Sofia. Aí, Sofia, ó. Oi. Tchau. Dá tchau. Porque tá me assustado. Trocar uma descarga aqui, pessoal, aqui, ó. Tesman Auto Center. Um monte de Carmelo. Ó. Ele diz que quer que eu vou com você valendo as caminhonetes. Hã? Perdeu o carro? Nem acabei de pagar o carro pro Fábio. Hã? Nem acabei de pagar o carro. Você quer ficar de a pé, ô? Seu cagão.